pesca é uma atividade econômica importante que gera milhares de empregos. Assim como todas as atividades humanas, a pesca vem passando por modificações ao longo da sua existência. A pesca de hoje, por conta dos equipamentos, navegador, GPS, entendeu? Sonar, hoje é muito fácil pescar. O que é difícil hoje é peixe. Quando nós começamos, a quantidade de barco era pequena. Então a gente via muito peixe para pouco barco. E hoje a gente vê muito barco para pouco peixe. Está produzindo muito porque tem mais barco. E os proprietários de estabelecimentos que comercializam pescado e dependem diretamente desse recurso? O que eu tenho de ver assim de ruim, muito ruim na pesca, é a pesca predatória. Então eu acho que o consumo responsável é super importante para não faltar, né? Porque a gente sabe que em algum lugar isso vai estourar, né? Segundo alguns especialistas nesse assunto, atualmente a pesca enfrenta uma série de problemas, o que traz grandes dificuldades para esta atividade. Hoje existe uma frota que cresceu de forma desorganizada, descontrolada. Todas as informações e estudos mostram que a maioria dos recursos pesqueiros explorados no Brasil estão sendo explorados em níveis que não são sustentáveis. Essas são as dificuldades, uma boa tripulação e você abastecer um barco. O óleo diesel hoje está muito caro, o equipamento e o peixe muitas vezes não vale o suficiente para que você consiga pagar aquela despesa. O governo incentiva de um lado e o pescador só extrai. O problema realmente é isso, excesso de esforço de pesca e queda nos rendimentos, né? Outro problema que a pesca enfrenta diz respeito à captura incidental de tartarugas marinhas e outras espécies sem valor comercial. Algumas ameaçadas de extinção e protegidas pela legislação brasileira. Essas capturas incidentais são um problema tanto para a natureza quanto para os pescadores, pois além de indesejáveis, interferem diretamente na produção. Se a gente for numa área onde não tem tartaruga, também não tem outros peixes. A tartaruga de quilha, de couro, que prejudica mais a gente, né? Mas por que a captura incidental de tartarugas marinhas se tornou um problema tão grande? O problema da pesca é que a pesca é direcionada, ela é planejada para espécies que têm uma alta taxa de reposição na natureza. Para as tartarugas marinhas, um número pequeno, aparentemente, de tartarugas que é retirado por essa pesca pode representar um fator importante de extinção dessas espécies. Uma das pescarias que mais captura incidentalmente tartarugas marinhas é o espinhel de superfície. A questão, então, é: o que fazer? Parar de pescar? Ou pescar melhor, de forma mais sustentável, desenvolvendo técnicas que diminuam os impactos da pesca sobre as espécies ameaçadas e o ecossistema? O Projeto Tamar aposta na segunda alternativa. Por isso, vem testando e desenvolvendo com os pescadores e pesquisadores algumas medidas que possibilitem reverter esta situação. Um dos testes realizados comparou o anzol J9/0 com o circular 18/0, utilizando a cavalinha como isca. Esses testes foram realizados entre os anos de 2004 e 2008. E para as tartarugas marinhas, os resultados mostram uma diminuição significativa na captura pelo anzol circular. Eu uso o anzol circular, é esse que o Projeto Tamar passou para a gente. Anzol bom, pô. Nele não tem vindo tartaruga, não. E pega peixe pra caramba, hein? A participação do setor pesqueiro, dos mestres e principalmente dos pescadores é fundamental para que os resultados sejam válidos e efetivamente utilizados. É inegável que existem inúmeras boas iniciativas do Estado, do setor pesqueiro, da ciência, da sociedade em geral, na tentativa de contornar esses problemas. E você, está disposto a contribuir para a melhoria do meio ambiente e para a sustentabilidade da pesca? Diminuindo a captura dela, aumenta a produção. A gente tem interesse, entendeu? O Tamar conta com você, pescador.